fumaceira desse carro? Sim, esse motor tem uma característica, que ele joga óleo para um lado, para frente e para um lado em curva, e ele queima muito. Mas é comum. Passei do ponto. Da traseira, comportamento da dianteira, como ela reage, putz, que carro incrível. Mas você vê, você faz cagada aqui, ele conserta. Ah, você tu vê? Tá tocando com muita responsabilidade, dá pra ver que tu tem respeito pelo carro, tu sabe o que tu tem na mão, tu sabe brincar com o carro, então é seguro, é legal. Aquilo ali, tipo, deu uma passada do ponto, mas tinha pista, tava sob controle, tava muito legal, cara, que carro incrível, coisa incrível. Eu tô esfriando o freio, porque ele uma vez, ele pegou, tava com outro carro dele, né? Uhum. E ele pegou, parou, falou, pega, vai, e aproveita. Cheguei no fim da reta, lá não tinha freio. Eita, eu vi então que tu deu umas procuradas, assim, desde o começo e ao longo das retas também. Eu tô devagar pra esfriar o freio, só porque de vez em quando pra dar uma sentidinha assim só, né? Agora, essa curva aqui eu nunca aprendi a fazer direito. Pinheirinho? Ou essa daqui? É, essa daqui, ó. Essa? Essa aqui você tem que vir aqui e pra você achar o traçado você tem que fechar bem aqui, né, ó. Aqui, ó. E é fácil você agarrar mato lá. Aham. Uhum. Deixa devagar pra esfriar nesse troço, esfriar. Depois, quando a gente estiver no box, vamos olhar pro mapa da pista junto. É. E vamos conversar um pouquinho sobre aquela curva. Qual curva? Aquela que? Vai ser legal. Essa do miolo. Essa curva era chamada Pinheirinho antes, porque tinha um Pinheirinho aí. Poxa. Você vê, é uma puta tecnologia, né? Carrinho sensacional. Pra ele é fácil. Veja bem, ele eu digo, é a prova de burrice, né? Lógico, tudo tem limite, né?